Oi, eu sou a Ana Carolina Braga, falo sobre Portugal há quatro anos, moro aqui e amo viajar. Mas mesmo depois de alguns anos e países visitados, tem uma coisa que ainda me dá medo antes mesmo de começar a curtir a viagem: passar na imigração. Se você é brasileiro e está vindo para Portugal passear, sua intenção é mesmo o turismo e não morar aqui no país, esse vídeo é para você. Eu digo isso. Porque aqui eu quero detalhar os documentos para quem vem passar as férias no país. Se a sua vontade é morar em Portugal, aí eu te convido a dar uma olhada nesse vídeo aqui, ó, e descobrir as etapas que você precisa para conseguir isso, combinado? Agora vamos lá! Seja se você está vindo no voo direto para Portugal ou parando em outro país europeu do espaço Schengen, esse da lista aqui, ó. Você precisará desses documentos para apresentar na imigração. Se você vem para Portugal, mas fará conexão aí na Espanha, na França, na Alemanha, por exemplo, saiba que passará pela imigração na conexão, já que todos esses países que eu citei fazem parte desse bloco. Então, o primeiro país em que você pisar do espaço Schengen, será irá passar aí pelos agentes de imigração, tá bom? Diferente do caso aí de quem vem do Brasil para Portugal, mas faz conexão na Turquia ou no Reino Unido, por exemplo. Como esses não fazem parte do bloco europeu, você não fará imigração por lá, tá? Será apenas aí uma conexão. Então, quando o um voo chegar em Portugal, aí sim você passará pelos agentes. Entendido? Então, bora montar essa pastinha de documentos. Bem caprichada para você não ter riscos de ser barrado na imigração. Não deixar nada para trás, ter que voltar aí para o Brasil sem conhecer esse país maravilhoso que é Portugal. Olha, como eu sempre trago notícias do país por aqui, você pode ter escutado aí que a imigração em Portugal está mais rigorosa. Isso porque o país tem tentado controlar a imigração ilegal, quem vem como turista já com a intenção de morar, tá? Então, para não ser confundido com desses e mostrar que você realmente quer passear, e depois retornar para sua casa, capricha na pastinha, combinado? Olha, a primeira coisa a colocar nela é o seu passaporte, né? Ele é o documento fundamental para você sair do Brasil e é muito importante que ele esteja com a validade suficiente para entrar no lugar onde você deseja. Se você ainda não tem o seu documento ou se precisa renová-lo, nesse vídeo aqui, ó, eu dou passo a passo de como tirar o seu passaporte. Ele tá lá bem atualizado para você. Os países da União Europeia exigem a validade mínima do passaporte de três meses após a data de retorno ao Brasil, tá bom? Se você vem passear e depois vai para outro país dessa lista que eu te mostrei, vou deixar nos comentários fixados também quais são os países que fazem parte do grupo Espaço Schengen. Então, ó, fique atento a isso, tá? Porque você não pode ultrapassar 90 dias circulando entre eles. Precisa da saída para o Brasil ou para outro país que não faça parte do espaço Schengen. Isso tem tudo a ver com o segundo documento da sua pastinha, que é a passagem de volta impressa. Ter a passagem de saída aí do espaço Schengen em até 90 dias. É uma das maneiras dos agentes observarem se você tem intenção de ficar ilegalmente ou não por aqui. Eu sempre recomendo levar um roteiro de viagem também, tá? Esse não é obrigatório, mas vai por mim. Coloca aí todas as atrações que você pretende conhecer. Afinal, quem vai visitar um outro país tem que saber quais são os pontos turísticos que vai visitar, não é mesmo? Então, olha, eu sou das antigas, que eu prefiro levar tudo impresso, simplesmente porque não dará para contar e de mostrar as reservas, as informações todas pelo celular. Na área de imigração é proibido o uso do aparelho, então vai depender aí do agente aceitar ver ou não o seu celular, ok? Vai por mim, leva tudo impresso aí junto com você. Bora rechear mais essa pastinha, né? Leve também impresso o comprovante da sua reserva do hotel ou da acomodação, né? Com a informação do pagamento. Saiba aí que os agentes podem sim verificar se a reserva é válida, inclusive ligando para a hospedagem perguntando se ela existe. Além disso, a sua estadia deve ser compatível com o motivo e o tempo da sua viagem, né? Caso você vá se hospedar na casa de um amigo ou parente, você pode trazer aí com você a carta convite, como popularmente é conhecido o termo de responsabilidade. Hoje já existe um modelo novo da AIMA, vou deixar aqui na descrição do vídeo para você também, tá? Ele precisa estar preenchido por um morador que tem autorização de residência no país e que afirme então que irá te receber. Se você está vindo a trabalho ou para participar de algum evento específico, pode trazer aí uma carta da instituição organizadora, né? Um comprovante de inscrição ou outros documentos que comprovem a sua participação no evento. E uma coisa importantíssima. O seguro viagem, ele é obrigatório em dezenas de países. Na União Europeia, por exemplo, é exigido uma cobertura mínima de 30 mil euros na área das despesas médicas e hospitalares durante todo o período de estadia. O seguro viagem, ele pode te proteger em caso de repatriação, de problemas no voo, de danos e extravio de bagagem. Se você precisar usar a emergência do hospital, são muitas as coberturas que você pode escolher no seu seguro viagem. Eu deixei na descrição do vídeo e fixado nos comentários, o link do meu seguro viagem. Olha como sai em conta, ó. R$ reais para 15 dias de viagem pela Europa. Um seguro mais simples, mas com boas coberturas. Se você quer um mais completo, nesse comparador aqui, ó, você consegue ver tudo. E colocando o cupom, posso te mostrar se ainda tem desconto lá na real, tá? Podendo escolher qualquer seguro viagem com tranquilidade. Eu fiz um vídeo com um passo a passo para você comprar o seu certinho, não ter dúvida na sua escolha. Vale super a pena, tem toda a viagem, independente se é obrigatório ou não. Tá bom? Tá aqui o passo a passo para você. E outro item obrigatório que você precisa apresentar na sua viagem a turismo é o meio de subsistência o dinheiro que será usado. O mais seguro é trazer uma quantia pequena em mãos e trazer o restante numa conta multimoeda. Eu sempre recomendo a conta Wise, o cartão é super aceito no país. Eu uso até hoje em Portugal e sempre quando eu viajo, tá? Você garante melhores taxas de conversão, pode sacar nos caixas eletrônicos e até mesmo usar o cartão ou seu aparelho celular direto nos estabelecimentos. E qual valor você precisa para turistar por Portugal? Bom, a lei portuguesa fala há alguns anos em 75 euros pelo dia de entrada e mais 40 euros por dia por pessoa. É a quantia mínima aí para você usar na sua alimentação, no transporte, nos seus passeios por aqui, né? A sua hospedagem precisa ou estar paga ou ter esse valor à parte para esse gasto, tá bom? Aqui na descrição do vídeo, ó, eu vou deixar relacionado todos os produtos e serviços que eu uso sempre há muitos anos, tá? A minha agência de viagem de confiança, que é a Starlight eu sempre viajo com total suporte lá da Ana Lopes e da sua equipe. Tá aqui na descrição do vídeo WhatsApp para falar com eles. Também tem um link para você abrir a sua conta Wise com benefício sem taxa da Wise na primeira transferência no valor de até três mil reais, tá? Também tem link onde eu sempre compro os meus passeios com antecedência. Você pode usar os ingressos, imprimir e colocar aí na sua pastinha, assim você comprova também os seus passeios e o seu seguro viagem com desconto para você escolher o seu. Ou seja, tem tudo por aqui, muito mais na descrição do vídeo, combinado? Aproveita, tá? Agora, outra dica, hein? Não minta nunca pro oficial da imigração. Mentir por qualquer bobeira que seja é motivo sim suficiente pra negar a sua entrada e ainda te colocar numa lista pra possível negativa em outras viagens que vier a fazer. Os agentes estão acostumados a perceber quando alguém tá mentindo e qualquer contradição aí pode colocar sua viagem em risco, tá? Lembre-se que, com a tecnologia de hoje, os oficiais de imigração têm como saber, por exemplo, se a sua passagem aérea foi comprada por você ou por outra pessoa, se foi paga com cartão de crédito ou com dinheiro, se você despachou bagagem, qual o peso das malas, além de todas as vezes que entrou ou saiu do país ou da região que você está indo visitar. Chegou no país, seja direto em Portugal, seja num em que fez aí a conexão na Europa, você irá para uma fila onde passará pelos guichês da imigração. Caso esteja indo em um grupo de amigos, vocês podem ser separados nas cabines e por isso é importante ter os seus documentos individualmente, tá? Comprovando aí a hospedagem, o seguro viagem, a passagem de retorno, tudo lá impresso. Aí a sua pastinha com esses documentos precisa estar junto com você na bagagem de mão, até porque você pode precisar apresentá-los algumas vezes. Então não coloque na mala despachada, tá? Até porque essa mala você só vai pegar depois de passar aí no processo da imigração. Ficou com alguma dúvida? Me pergunta aqui nos comentários. Vou ficar atenta para te responder por aqui, tá bom? Olha, uma ótima viagem para você. Que você tenha uma excelente estadia por aqui. Seja muito bem recebido no seu passeio em Portugal. Eu sou suspeita para falar porque eu amo esse país, eu acho lindíssimo. E se quiser mais dicas e informações sobre o país, fica de olho aqui. no posso te mostrar. Tem sempre muito conteúdo aqui para você, tá? Se quer morar aqui, então, olha, esse é o lugar perfeito para você ficar por dentro de tudo. Eu sou a Ana Carolina Braga, esse é o canal Posso Te Mostrar. Eu te vejo na próxima. Tchau!